Hoje vamos fazer um vlogzinho, ok, do que vamos fazer. Vamos dar uma voltinha, não sei, acho que agora vamos a Decathlon, depois de vir comer à Pizza Hut, ok? E é isso, portanto, não se esqueçam de deixar aqui o vosso like e inscrevam-se no canal rumo aos 500, já estamos com 580 e tal. Portanto, vamos lá, está quase, estamos quase a chegar aos 500 e vamos com tudo, ok, pessoal? Portanto, agora vou para o carro, vou ter com o meu pai, ok? É isso. Depois, sem saber mais algum sítio que nós vamos dizer só algo, alguma coisa, portanto, vamos fazer aquela ediçãozinha. Então, em 3, 2, 1. Cabeça só pensa na página, mama despensa por tenta, se me queda na mama, minha gente por tenta, trabalho sem fama, compensa, pois a recompensa, são bichas na cola, seguida mais calma, já vivo no palco, mas estou farto de 10% de graça, rima vossa cara, são momentos de graça, rima vai ser cara, pois aí dá de graça, nada foca, nigga. Pessoal, acabámos aqui de sair da Decathlon, viemos agora para o Fórum Montijo, não os gravei na Decathlon porque tivemos a escolher algumas coisas que tive que dar com alguma outra atenção, ok? Vamos agora comer, ok? Vou gravar nós a comer, vamos ali à Pizza Hut, depois acho que ainda vamos lavar o carro e depois vamos ao aeroporto buscar a tal de Ebony do Life, portanto, let's go, yeah! Pessoal, mudança de completamente planos. Afinal, já não vou buscar a tal de Ebony do Life, não vou buscar a Daisy. Então, o que é que eu vou fazer? Eu decidi ficar aqui. Com o meu tio João, ok? Ficámos aqui em casa e o que é que nós vamos fazer? Ele convidou aqui os amigos dele e vamos estar aqui na piscina, uma tarde na piscina. Achei a melhor ideia, ok? Assim, acho que vamos ter entrado debaixo da água, vamos fazer várias coisas aí, nice, tipo... normal, tipo, vamos chegar aqui a conviver com acho, acho que é mais divertido, ok, malta? Portanto, não se esqueçam de deixar o likezinho. Desculpem lá, estarem mudando, se calhar você estava à espera que a Daisy viesse. É isso e... vamos ter os calços de banho, desculpemos à piscina. Pelote! We'll be right back.
pessoal, final da tarde e agora o esperado momento, né? Da gente está quase a chegar aqui a casa, mais o meu pai. E agora um momento assustador. Eu e o João vamos agora ao restaurante. É isso, então vamos agora. Bora, João! Let's go! Chegar, ok? Bora lá, trouxe tripé para tudo aqui correr bem, ok? Pessoal, vocês aí devem estar bem tranquilos, mas eu estou com uma tensão. Cuidado a entrar. Bora lá entrar aqui. Como assim que eu tenho vidros partidos? Isso aqui devia ser onde se atendia. Hã? Uhum. Ainda não vimos nada aqui embaixo, quase. Hã? Não, sabe o quê? O quê? Devia ser o pátio, tipo, onde as pessoas comiam e essas cenas. Aqui, não sei, mas devia ser se estava alguma coisa. Espera aí. Isto aqui é o quê? Pão? Isto é o quê? Pão? Isso é espuma. Pessoal, aqui devia ser tipo a zona da cozinha. Está aí alguém? Okay, supostamente é. Mas lembras-te do meu outro vídeo passado? Yeah. Devia estar aqui alguém. Aqui tipo tem aqui várias letras, devia ser a dizer aqui o nome do restaurante. Está aí alguém, Pedro? Eu acho que sim. Estou sentindo alguém respirar. Nós achamos de completo que está aqui alguém. Fogo! Filho da bosta, são aquelas placas ali, pessoal, que está ao vento. Está a fazer barulho, mas... as coisas aqui no chão.
Ah, João. Isto aqui era tipo um elevador. E é, putz. Capacidade de 50 quilos, entrada proibida. Isto aqui devia ser tipo um elevador. Estão a ver, pessoal? Para tipo levar a comida lá para baixo. Não sei. Pronto, aqui em cima é isto. E aqui em cima é só isto. Acho que sim mesmo. Mas que este restaurante é sinistro. Bora. João, queres ir ver lá atrás? Queres ir ver lá atrás? Pá, se vocês virem alguma coisa que nós não vimos, ok? Digam aí nos comentários, vocês, tipo, aí nesse lado, vocês são melhores que nós a analisar, ok? Vocês são melhores, então se vocês virem alguma coisa que nós não vimos, digam aí. Digam logo que é para nós sabermos. Pá, se vocês querem que tipo uma série destas aqui continue assim a dar, ok? Que o Mickey está fechado. Mas se vocês querem que continue assim uma série assim a dar. Forno. Forno bastante grande. Vamos lá atrás. Estas cenas aqui no chão. Está aí alguém? Que se tiver, não queremos fazer mal, só estamos a gravar aqui um vídeo. Não queremos fazer mal. É grande. Uma porta. E também a história vimos praticamente o restaurante todo. Epá, mete, está sempre ali uma chave a bater pim pim e agora aqui embaixo. Não me estou a fiar muito naquela porta ali. Eu ouvi passo ali dentro. João, só vamos vazar daqui. Queres ir por aí? Não queres ir aqui por fora? Bem sinistro, só ponto aí. Pessoal, deixem o vosso like e inscrevam-se. Oh, meu caiu. Obrigado, Deus. Pessoal, nós já estamos aqui fora, ok? Fugimos, eu até deixei o telefone, câmara de telefone cair, ok? Porque nós estávamos lá dentro. Estávamos à entrada. E tipo, ele disse que ouviu um barulho, que sim, tanto que ele um começou barulho. A fugir. Então, eu estava a dizer, deixem like, inscrevam-se e de repente, ele explica-vos melhor. Ok, no entanto, estávamos aí à entrada, ouvimos um barulho, mas pronto,
Foi só isso que aconteceu. Não aconteceu nada demais. E um abraço. Tchau, pessoal. Se vocês querem continuar esta série aqui de coisas abandonadas, deixem uma meta de 20 likes e inscrevam-se. E aí, se inscrevam-se muito no canal, rumo ao crescimento, já sabem dessas contas todas. Vá lá ao meu Instagram, aqui, Cristian Jaló, ok? Vão lá. Vá lá ao Instagram também do João, que é João Ronaldo, ok? Portanto, é isso. E até o próximo vídeo do Subinho ao Crisi. Tchau, bom!